as grandes vantagens de você já estar no curso técnico no ensino médio é que você já começa com uma experiência. Foi completamente essencial para eu já ter uma grande experiência nessa área. Professores, a estrutura aqui, com certeza que foram maravilhosos, assim, eu aproveitei o tempo aqui ao máximo.